Capítulo 1: Das definições e dos Objetivos. Artigo 1 A assistência social, direito do cidadão e dever do Estado, é política de seguridade social não contributiva que provê os mínimos sociais realizada através de um conjunto integrado de ações de iniciativa pública e da sociedade para garantir o atendimento às necessidades básicas. Artigo 2 a assistência social tem por objetivos dois pontos. Inciso 1. A proteção social que visa a garantia da vida, a redução de danos e à prevenção da incidência de riscos, especialmente dois pontos. A linha A. A proteção à família, à maternidade, à infância, à adolescência e à velhice. A linha B: O amparo às crianças. E aos adolescentes carentes. A linha C. A promoção da integração ao mercado de trabalho. A linha D. A habilitação e reabilitação das pessoas com deficiência e a promoção de sua integração à vida comunitária. E a linha E a garantia de um salário mínimo de benefício mensal à pessoa com deficiência e ao idoso que comprovem não possuir meios de prover a própria manutenção ou de tê-la provida por sua família. Inciso 2. A vigilância socioassistencial que visa a analisar territorialmente a capacidade protetiva das famílias e nela a ocorrência de vulnerabilidades, de ameaças, de vitimizações e danos. Inciso 3. A defesa de direitos que visa a garantir o pleno exercício aos direitos no conjunto das provisões socioassistenciais. Parágrafo único. Para o enfrentamento da pobreza, a assistência social realiza-se de forma integrada às políticas setoriais, garantindo mínimos sociais e provimento de condições para atender contingências sociais e promovendo a universalização dos direitos sociais. Artigo 3: Consideram-se entidades e organizações de assistência social aquelas sem fins lucrativos que, Isolada ou cumulativamente, prestam atendimento e assessoramento aos beneficiários abrangidos por esta lei, bem como as que atuam na defesa e garantia de direitos. Parágrafo 1. São de atendimento aquelas entidades que, de forma continuada, permanente e planejada, prestam serviços, executam programas ou projetos, e concedem benefícios de prestação social básica ou especial dirigidos às famílias e indivíduos em situações de vulnerabilidade ou risco social e pessoal nos termos desta lei e respeitadas as deliberações do Conselho Nacional de Assistência Social CNAS de que tratam os incisos 1 e 2 do artigo 18 parágrafo 2 são de assessoramento aquelas que, de forma continuada, permanente e planejada, prestam serviços e executam programas ou projetos voltados prioritariamente para o fortalecimento dos movimentos sociais e das organizações de usuários, formação e capacitação de lideranças dirigidos ao público da política de assistência social, nos termos desta lei e respeitadas as deliberações do CNAS. De que tratam os incisos 1 e 2 do artigo 18. Parágrafo 3. São de defesa e garantia de direitos aquelas que, de forma continuada, permanente e planejada, prestam serviços e executam programas e projetos voltados prioritariamente para a defesa e efetivação dos direitos socioassistenciais, construção de novos direitos, promoção de cidadania. Enfrentamento das desigualdades sociais, articulação com órgãos públicos de defesa de direitos dirigidos ao público da política de assistência social nos termos desta lei e respeitadas as deliberações do CNAS de que tratam os incisos 1 e 2 do artigo 18.